pessoal, estamos de volta com mais um Sorria com a Doutora Mona Lisa e hoje eu vou falar sobre bruxismo. O bruxismo é uma desordem funcional que se caracteriza pelo apertar ou ranger dos dentes. Esse apertar, esse ranger pode acontecer durante vigília, ou seja, durante o dia ou durante a noite. Geralmente durante a noite a gente só descobre quando a pessoa dorme com alguma pessoa próxima que consegue ouvir o barulho do ranger, que é bem alto mesmo. Às vezes o paciente chega no consultório com os dentes totalmente cerrados e não tem ideia de que tinha bruxismo, porque nunca ninguém disse para ele que ouvia aquele barulho à noite. Então eu já até expliquei mais ou menos como que a gente consegue descobrir quando a pessoa tem bruxismo. Geralmente quando a gente está muito estressado, muito nervoso, a gente se pega travando a mandíbula, esse também é um sintoma. À noite, além de travar, a pessoa que tem o bruxismo traciona a mandíbula contra a maxila, desgastando os dentes, expondo às vezes dentina até a polpa. E o que a gente faz? O paciente vem ao dentista, fazemos uma moldagem e através dessa moldagem é realizada uma placa miorrelaxante. E qual a função dessa placa? Miorrelaxante é relaxar a musculatura do paciente e proteger também os dentes desse desgaste excessivo. Concomitantemente, a gente indica o paciente que faça um tratamento psicológico para descobrir de onde vem esse estresse, de onde vem esse nervoso que está desencadeando esse sinal e esses sintomas do bruxismo, certo? Eu espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida é só entrar em contato comigo e um beijinho, até a próxima! Música